Aí o nano, lembra da nanotecnologia? Os caras da NASA aspirando engrenagem tão pequena? Eu contei pra vocês um dia ou não? Não. Contei, vocês esquecem das coisas? Não. Eu contei, contei. O cara tava lá montando um motor elétrico, tava com rinite, e aí a engrenagem tava na ponta da unha dele, ele no microscópio ali, né? Aí ele... Meu Deus, cadê a engrenagem? Sei lá quantos mil reais, mil dólares que estava aquela porcaria daquela engrenagem, né? Nanométrica, aspirou. Aspirou a engrenagem. Legal?